Pai, obrigado por essa noite, pela sua palavra, Senhor, que é inspirada, Senhor, e digna, Senhor, de toda a nossa aceitação. Espírito Santo, Espírito da Verdade, que habita em nós, me ajude a falar como convém. Você é bem-vindo nessa noite, bem-vindo nesse lugar. Eu oro, Pai, para que os olhos do nosso entendimento sejam abertos, as nossas mentes estejam alertas, Senhor, para todas as instruções, Senhor, que serão dadas nessa noite. Obrigado, Pai, porque eu dependo do Senhor em todo o tempo. E eu te peço, Senhor, me ajude a falar como convém. E eu sei, Pai, que nessa noite existem muitos solos férteis, aonde a palavra, que é a boa semente, será plantada. E ela cairá nesse bom solo, e ela vai frutificar, e vai crescer a mais que 100 por um. Eu te agradeço, Pai, pela tua unção, pela sua presença, em nome de Jesus, amém, aleluia. Podem se assentar, por favor. Eu só queria que você ficasse. Se vocês puderem dá uma garrafinha de água para ele, se ele preferir ficar sentado também. Vou aproveitar da unção desse rapaz, maravilhosa. Ai, Jesus, você é bom demais. Boa noite, queridos. Essa noite eu tenho um desafio aqui, que é falar sobre um tema. O tema dessa noite é o seguinte, é a seguinte pergunta que você precisa responder: você é uma pessoa que pede ajuda? Você se considera uma pessoa que pede ajuda? Como Teresa às vezes fala, né? Ela abre o culto falando sobre a psicologia. Eu me inspirei nisso. Eu peguei aqui um relato de uma psicóloga. Olha o que ela disse, com o resultado das consultas que ela faz normalmente. Vejo na prática que pessoas aparentemente mais frágeis e que pedem ajuda com mais naturalidade, por muitas vezes se restabelecem e superam desafios mais rapidamente do que pessoas aparentemente mais fortes e que resistem a solicitar auxílio. Essa é a conclusão dela. E aí nós vamos aprender hoje, em alguns exemplos bíblicos, o que é pedir ajuda. Amém? Hoje nós estamos num tempo, e eu me incluo nesse tempo, eu tenho aprendido a cada dia mais a pedir ajuda. Eu falei ontem para a Adriana, olha o tema que eu vou ter que estudar, sobre pedir ajuda, alguém que realmente sofria demais para fazer isso. Por gostar de fazer coisas, entende? Eu gosto de fazer as coisas, amém? Porém, você ao longo da caminhada, você vai descobrindo que você não consegue fazer todas as coisas sozinho. Você até consegue, só que é mais pesado, e por isso você pede ajuda para poder dividir, um conselho, uma direção. Isso facilita a carga, diminui o peso. E uma coisa que nos impede de nós avançarmos para isso é uma palavrinha chamada orgulho, soberba. A ponto de eu falar assim, olha, eu não preciso ou não tem nada que alguém possa acrescentar para mudar a minha situação. Nenhuma palavra que pode vir dessa pessoa. E a gente vai ver que muitas vezes a resposta que você precisa ou a direção que você precisa vai vir numa caixa, ou numa máscara, ou dentro de uma pessoa que você não está acostumada muitas vezes. Amém. Amém. Porque a resposta que o Senhor envia, ela pode vir a partir de um culto, ou às vezes através de uma pessoa. Você não sabe, você apenas deseja, Pai, eu quero ajuda. Ou às vezes você é inspirado a falar com alguém também, alguém que você pode abrir o seu coração sem medo. Talvez uma forma hoje que impede com que pessoas peçam ajuda, é que existem muitas pessoas mal intencionadas e que fofocam sobre a vida de pessoas. Mas isso não é uma desculpa para mim e para você, porque nem todos são fofoqueiros. Eu e você temos sabedoria suficiente para observar e conhecer pessoas que nós podemos confiar, e assim pedir um conselho, pedir ajuda, amém? Aleluia, eu queria que vocês abrissem comigo em Marcos, no capítulo 5, no versículo 21, Marcos 5, 21, eu vou compartilhar com vocês uma história muito conhecida, sobre a filha de Jairo. Vocês abriram? Aqui diz o seguinte, o pedido de Jairo, tendo Jesus voltado no barco para o outro lado, afluiu ele grande multidão, e ele estava junto do mar, e eis que chegou a ele um dos principais da sinagoga, guarda esse pedacinho, chamado Jairo, e vendo, prostrou-se aos seus pés, e insistentemente, outra palavrinha que eu queria que você guarda, lhe suplicou, minha filhinha está à morte, vem, impõe as mãos sobre ela, para que seja salva e viverá, amém? Vocês concordam comigo que tem um homem aqui, pedindo ajuda de Jesus, amém? Talvez para você compreender, e entrar aqui na história um pouquinho comigo, você entendeu o que era, que eu pedi para você, os principais na sinagoga, que era um sacerdote, ele no papel como um dos principais da sinagoga, o tempo que Jesus vivia ali, ele era um cara que conhecia a lei, ele também aguardava o Messias, vivia todos os preceitos da lei, certamente direcionava aqueles que deveriam fazer as ofertas, era uma pessoa certamente de muito respeito, de uma boa posição, e o que acontecia... Eu vou fazer uma analogia do que seria isso nos dias de hoje. Uma analogia bem esdrúxula, tá? E é só um exemplo. Você imagina hoje o pastor Francisco, por exemplo, buscando uma direção de Deus, indo numa cartomante, pedindo uma direção. Vocês iam falar, nossa, que absurdo isso. Talvez se vocês ficassem sabendo disso, muitas vezes vocês não estariam aqui hoje. Meu pastor está indo numa cartomante. Jesus era considerado como um filho de Beelzebu. As obras que ele operava, era como se fossem de demônios, você entende a analogia? Aquele homem naquela posição, imagino que fez o possível, que ele podia, para salvar a sua filha, mas ele chega numa condição, em que ele precisa fazer uma escolha, ou eu largo esse meu orgulho, eu largo essa minha posição, e vou atrás de Jesus, ou a minha filha morre. O primeiro passo, de você pedir ajuda, é você sair dessa sua posição, seja qual for, é você olhar para a sua vida morrendo, e falar, ah eu vou continuar aqui desse jeito, ou eu vou rasgar essa minha posição, e vou atrás de Jesus. Eu imagino o escândalo, ou talvez a confusão na mente daquele povo, o sacerdote indo atrás de Jesus, daqueles que falavam, ele opera o poder através de Beelzebu, entende a mentalidade daquele momento? Mas uma coisa que eu pedi para vocês olharem aqui, ele insistentemente pediu, ele chegou assim, Jesus, a minha filha está morrendo, vamos lá comigo, a palavra diz que ele se prostrou, não foi na primeira vez, ele falou, Jesus, por favor, minha filha está morrendo. Ele se prostrou. Vamos, Jesus. Aqui não fala quantas vezes foram, mas insistentemente ele falou, eu estou desesperado. Eu estou desesperado para ter ajuda. E uma coisa me chama a atenção aqui. Ele esperou a filhinha dele chegar a ponto de morrer, para pedir ajuda. Ele não precisava. Nós não precisamos chegar, porque pedir ajuda é uma coisa, outra coisa é pedir socorro. É muito melhor pedir ajuda. Socorro você fala assim, não tem mais o que fazer. Talvez era para ser resolvido antes. Ele suplica aqui porque ele fala, olha, eu já tentei de tudo. É melhor eu me render porque eu amo demais essa minha filha. Você ama a sua vida? Você ama, se você tem filhos, você ama a sua família. Você já tentou de tudo, já buscou todos os conselhos, direções, e ainda está na mesma posição, vendo a sua família e a sua vida morrer. Eu convido a você a sair dessa posição e falar: eu preciso de ajuda. Não demore para pedir ajuda. Você não precisa chegar nesse passo. E uma coisa curiosa acontece no caminho. Ele insiste, e vocês lembram que na sequência tem a mulher do fluxo de sangue. Às vezes as pessoas vão: eu vou pedir ajuda, mas resolve agora para mim. Me atende agora. Eu te amei, eu sou a prioridade. Você não está vendo? A minha filha está morrendo. A minha filha deu errado. Não era culpa de Jesus ter chegado naquele ponto. E não vai ser culpa daquele que você pedir ajuda e não conseguir te atender na hora que você quer. Mas você vai ser obrigado a esperar o tempo certo. Eu me disponho a te ajudar, mas você aguarde. Está vendo? Eu fui pedir ajuda e não me ajudou. Jairo não fez assim, senão a filha dele teria morrido. Ele ficou ali do lado de Jesus, olhando tudo aquilo. E eu creio que aquele contexto de ver a mulher do fluxo de sangue ser curada, inspirou mais ele: vai acontecer com a minha. Aleluia. E ele esperou o tempo certo, para que a resposta chegasse. Saia dessa sua posição. Aleluia. No versículo 35. Falava ele ainda quando chegaram alguns na casa do chefe da sinagoga, a quem disseram: tua filha já morreu, por que ainda incomodas o mestre? Eu queria que você segurasse o seu dedinho aí, na Bíblia, ok? Abra comigo Provérbios 11, 14. Eu vou ler esse versículo na Bíblia Corrigida Fiel. Provérbios 11, 14. Na versão Almeida Corrigida Fiel diz o seguinte: não havendo sábios conselhos, o povo cai, mas na multidão de conselhos há segurança ou sabedoria. Eu queria te dizer uma coisa, reforçar aqui. A palavra diz que é na multidão de conselhos e não nos conselhos da multidão. Às vezes você está acostumado a pedir ajuda e se conforma com os conselhos daqueles que não têm nenhuma sabedoria. Amém? Não havendo sábios conselhos. Um sábio conselho só sai de alguém que é sábio. Olha que revelação. E de preferência alguém que conhece e teme a palavra do Senhor. E ele chega lá, e falaram para ele ainda, quando chegaram alguns da casa do chefe da sinagoga e disseram: tua filha morreu. Versículo 36. Olha Jesus, mas Jesus, sem acudir às tais palavras, disse ao chefe da sinagoga: não temas, crê somente. Era uma filha morrendo. A gente talvez não passou próximo ou perto de situações parecidas, ou podemos até ter passado. Mas vai fazer muita diferença do conselho de quem você vai ouvir. Liga para uma pessoa. Nós temos vários grupos do WhatsApp. E como nós criamos o hábito: orem por mim, estou passando por isso. A nossa posição de ministros, de quer que seja, não nos isenta de pedir ajuda. Não nos denigre. Não nos humilha. Pelo contrário, você se torna uma pessoa humilde, dizendo: eu preciso de ajuda também. E o que aconteceu com ele? Contudo, não permitiu que alguém o acompanhasse, senão Pedro, os irmãos Tiago e João. O que eu vou comentar aqui foi parte de um estudo, amém? Então, Pedro, nesses estudos diz o seguinte: Pedro representava a fé, Tiago representava a constância e João o amor. Quando você for pedir conselhos, traga a fé junto. Acredite no conselho que você vai ouvir. Guarde as suas emoções, as suas razões, as suas percepções. Mantenha o equilíbrio. E você vai ser amado. Jesus separou quem ele podia. E ao entrar lhe disse: por que estáis alvoroço e chorais? A criança não está morta, mas dorme. E riam-se dele. Tendo ele, porém, mandado sair todos, tomou o pai e a criança, a mãe da criança, e vieram com ele, entrou onde ela estava. E a gente sabe toda a história, que ele viu a sua filha ressuscitar, porque ela estava morta. Você quer experimentar áreas que estão morrendo, não morrerem? Uma grande direção está aqui. Uma pergunta: será que eu preciso de buscar ajuda? Será que eu estou no momento de buscar ajuda? Eu queria convidar você a abrir em 1 Samuel, no capítulo 3, no versículo 1. Aleluia. Diz o seguinte: o jovem Samuel servia ao Senhor perante Eli, e naqueles dias a palavra do Senhor era muito rara. Guarda isso, muito rara. As visões não eram frequentes. Guarda isso, as visões não eram frequentes. Certo dia, estando deitado no lugar acostumado, o sacerdote Eli, cujos olhos já começavam a escurecer-se, guarda isso, os olhos já começavam a escurecer-se, a ponto de não poder ver, e tendo deitado também Samuel no templo do Senhor, em que estava a arca, antes que a lâmpada do Senhor se apagasse, marca aí, antes que a lâmpada do Senhor apagasse, o Senhor chamou o menino: Samuel, Samuel. E este respondeu: eis-me aqui. Como está a sua intimidade com Deus? A palavra está muito rara? O quanto ele fala, o quanto ele te inspira, o quanto ele te direciona? As suas visões do seu futuro, daquilo que ele tem projetado para você, não são frequentes? Deus não está falando comigo mais? Eu não consigo mais nenhuma direção? Seus olhos já estão mais escurecidos? Você fala: Pai, abre os olhos do meu entendimento, mas parece que nada se abre. E você, que vai acontecendo com esse processo? A sua lâmpada, a fé no Senhor, vai se apagando. Se você se encaixa ou passa perto dessas condições, eu estou aqui para te dizer que você precisa de ajuda. Você não pode se conformar com essa situação. Não vai melhorar sozinha. Palavra muito rara. Visões sem frequência, olhos escurecendo, e a lâmpada de Deus se apagando. Mas ele coloca Samuel, alguém para falar: eis-me aqui, para acender a tua lâmpada. Existe alguém que pode te ajudar a acender a sua lâmpada de novo. Algumas vezes, eu me lembro, enquanto eu estava meditando sobre tudo isso, eu me lembro que tem dois grandes momentos para mim, né, em que pastor Francisco foi o meu conselheiro mais próximo. E eu guardo comigo no meu coração até hoje algumas palavras. Uma delas é o seguinte, tipo assim: pastor, eu tinha uma loja muito endividada. As dívidas passavam de 100 mil reais. Porém, eu não tinha convicção de fechar a loja. E ele, com a sua sabedoria, não falava assim, olha, você não está vendo que está tudo ruim? Fecha. Não, ele falou, Flá, o árbitro dentro de você é paz e alegria. Não tome decisões sobre suas emoções, mas você vai ter certeza. Pode não parecer, pode não fazer sentido, mas paz e alegria vão reinar no seu espírito e você vai saber, é isso que eu preciso fazer. Esse conselho eu guardo até hoje. Quais são os conselhos que você tem guardado, que você já ouviu? E se você ouviu, se você já praticou? Uma outra situação, nesse período, eu lembro que teve uma vez o pastor Francisco, ele chegou no meio do culto e falou, eu quero que todos os homens venham aqui. E ali fez uma fileira de homens na frente. E ele falou assim, eu quero que vocês sejam muito específicos no seu pedido, que eu vou orar por vocês. E eu falava para ele assim, chorando, eu quero voltar a honrar a minha casa, a suprir as minhas filhas. Eu não quero errar. E naquela noite ele me pegou no colo. Não teve uma palavra, não teve uma instrução, mas um abraço de pai. Se você não se expor a pedir ajuda, você jamais vai desfrutar de momentos assim, que marcam a sua vida, que escrevem de novo a sua história, que te injetam ânimo, que te abrem a visão. Um abraço. Um abraço. O que acontece se eu não buscar ajuda agora? Queria que vocês abrissem comigo em 1 Timóteo 4:1. O que acontece se eu não busco ajuda? Existem certas religiões que acreditam numa palavra chamada predestinação. Que algumas pessoas foram predestinadas a passar por situações, ou até morrerem, perderem a salvação. E olhando para o passado é muito fácil julgar. Será que Judas foi predestinado a morrer? A gente esquece que ele teve a sua escolha. Mas eu queria trazer aqui um versículo que fala do futuro. Apostasia nos últimos tempos. Ora, o Espírito afirma expressamente que nos últimos tempos alguns apostatarão da fé, por obedecerem a espíritos enganadores e a ensinos de demônios, pela hipocrisia dos que falam mentiras e que têm cauterizada a própria consciência. Quem quer entrar nesse grupo? Está no futuro. E se eu falar para você que você foi predestinado para isso, você fala, não, eu não. Não aceito isso para a minha vida. Que eu fui predestinado para ser aquele que vai apostatar da fé. Você com a consciência que você tem hoje, com a visão que você tem hoje. Julgar o passado é fácil, agora vamos julgar o futuro. Agora, você pode entrar nesse hall, se você não buscar ajuda. Talvez, daqui a um tempo, você pode ser um daqueles que vai falar assim, ah, eu já frequentei, eu sei como que é. E hoje a palavra vem te chamando. Não se acostume com essa posição. Você não é para estar nesse hall daqueles que vão apostatar da fé. Você não está no lugar que vai te motivar a isso, mas que quer tirar você disso. Tereza abriu o culto no domingo. Ela pregou no domingo. E ali ela falou sobre Provérbios, no capítulo 3, versículo 1, ele fala: filho meu, não te esqueça dos meus ensinos, e no teu coração guarde os meus mandamentos, porque eles aumentarão os seus dias, e te acrescentarão anos de vida e de paz. Não te aparte a benignidade e a fidelidade, ata ela ao seu pescoço, escreve na tábua do teu coração, e você vai achar graça e boa compreensão diante de Deus e dos homens. Confia no Senhor de todo o teu coração, e não te estribes ou não te apoie no seu próprio entendimento. Reconhece Ele em todos os seus caminhos, e Ele vai endireitar as suas veredas. Não seja sábio aos seus próprios olhos, teme ao Senhor e aparta-te do mal. Isso será saúde para o seu corpo, e refrigério para os seus ossos. Foram as instruções dadas. Isso é vida. Isso é vida. São instruções da palavra para mim e para você. Ela pregou sobre isso. Instruções e um benefício. Instruções e um benefício. Peça ajuda, pratique os conselhos e você vai colher dos seus benefícios. Eu gosto muito de uma passagem que Jesus fala, Mateus 11, 28, vinde a mim todos vós que estáis cansados e sobrecarregados, e eu vos aliviarei. Tomai sobre vós o meu jugo e aprendei de mim que sou manso e humilde de coração, e encontrareis descanso para a vossa alma, porque o meu jugo é suave e o meu fardo é leve. Está cansado, tem um cansaço que não vence com dormir, tem um cansaço que você dorme bem, resolve, mas tem um que você dorme, acorda e fica, o que vai ser da minha vida? Peça ajuda. Venham a mim todos vocês que estão cansados, sobrecarregados, e eu vou prometer para vocês, alívio vai chegar. É Ele que está prometendo, não sou eu. Ele promete alívio. Abra comigo em Jonas 1, no versículo 6. Uma situação de alguém que recebeu uma direção e não seguiu. Vocês conhecem a história de Jonas? Entrou num barco, era o causador de todo o problema, se escondeu no porão, amém? Diz assim no versículo 6, chegou-se a ele o mestre do navio e lhe disse, que se passa contigo, agarrado no sono? Levanta-te, invoca o teu Deus, talvez assim o seu Deus se lembre de nós, para que não pereçamos. E diziam uns aos outros, vinde e lancemos sortes, para que saibamos por causa de quem nos sobreveio esse mal. E lançaram sortes, e a sorte caiu sobre Jonas. Então lhe disseram, declara-nos agora por causa de quem nos sobreveio este mal. Que ocupação é a tua? De onde vens? Qual é a tua terra? E de que povo és tu? E lhes respondeu, sou hebreu e temo ao Senhor, o Deus dos céus, o Deus do céu, que fez o mar e a terra. Então os homens ficaram possuídos de grande temor e disseram, que é isso que fizeste? Pois sabiam que os homens... que ele fugia da presença do Senhor, porque ele o havia declarado. Aí perguntaram para ele assim, ó, disseram-lhe, que te faremos para que o mar nos acalme? Porque o mar se ia tornando cada vez mais tempestuoso, e respondeu-lhes, tomai-me e lançai-me ao mar, e o mar se aquietará. Ele não deu uma instrução? Ele perguntou, o que é para fazer? Ele falou, a resposta está aqui, ó, o problema sou eu, arranca isso da vida de vocês. Só que o versículo 13 diz assim, ó, Entretanto, os homens remavam, esforçando-se por alcançar a terra, mas não podiam, porquanto o mar ia se tornando cada vez mais tempestuoso contra eles. Não adianta você buscar conselho, uma direção e não praticar. Pai, eu fui lá, busquei ajuda. Não, mas o processo é completo. Você pega ajuda, pega a instrução e pratica para a sua vida. Mas entretanto eles julgaram, bom, um monte de homem forte aqui, vamos remar. E eles foram perdendo as coisas. Talvez você já passou por essa fase de pedir ajuda e já teve conselhos dados, mas não seguiu. Está perdendo coisas. Está perdendo coisas. Observa para a sua vida, você pode analisar a sua própria vida. Uma coisa é você passar por uma estação, é diferente. Você sabe. Jesus nunca pecou e passou por tempestade. Passou por várias situações. Uma situação não determina quem você é, se você está ou não em pecado. Mas, todavia, entretanto, você pode estar nessa condição. Em ter ouvido uma instrução, ah, é muito bom para ser verdade. Vamos remar, vamos continuar assim. Versículo 14, então clamaram ao Senhor, olha só, e disseram, ah Senhor, rogamos-te, não pereçamos por causa da vida deste homem, e não faças cair sobre nós este sangue, quanto a nós inocente, porque tu Senhor, fizeste como te aprouve, e levantaram Jonas e lançaram no mar, e o que aconteceu? Acabou. Se você ouvir uma instrução, que talvez não seja mais confortável, obedeça. Porque se aquele que te deu uma instrução e falou que foi guiado por Deus, ele vai dar conta se ele foi ou não. A sua condição é obedecer. A sua condição é seguir. A nossa mente é muito democrática. Vivemos num país democrático. Será que é assim mesmo? Eu vou tentar mais um pouquinho do meu jeito. Tem respostas, que são orações que vocês já fizeram, se preciso de ajuda Senhor, me ajuda, e o pastor aqui pregando, ou Teresa pregando, ou qualquer outro ministro pregando, a resposta vindo. Os cultos são respostas de orações. Quem já brincou de bingo? Bingo, cartelinha. Aí tem uma brincadeira que você fala assim, cartela cheia. Vamos inventar uma brincadeira aqui? Vocês vão entrar comigo, amém? Tá nessa cartelinha que todo mundo está na mão, vale R$1 milhão. Quem fizer a cartela cheia primeiro, leva toda a bolada. Você ia levantar no meio do culto? Ou no meio da brincadeira? Porque alguém está cantando a pedra. N21, B54... E você está lá, opa, marcando. Você, alguém cutuca e fala, não, peraí, eu não posso perder nada não. Vai que canta a pedra minha e eu perco aqui. O Espírito Santo está todos os cultos cantando a pedra. N21. E você se dá o direito, ah, hoje eu não vou, está chovendo. E precisando de ajuda, a resposta vinha ali. Quem já assistiu um filme? Todos já assistiram um filme. E quem já começou a assistir um filme do lado de alguém que já assistiu o filme? Que está ali. Ai meu Deus, essa... Aí você olha para o lado, poxa, o que foi? Aí vem aquela cena... Não, sai daqui que você está me atrapalhando, eu quero ver o filme sozinho. O Espírito Santo sabe o filme da sua vida. Ele já sabe a próxima cena. E você não pede ajuda, você fala assim, ó, sai daqui Espírito Santo, eu quero assistir o filme sozinho. Peça ajuda, convida ele, Espírito Santo, assiste esse filme comigo. Eu queria contar para vocês uma história que eu vivi. Tem essa época que eu tinha loja, eu costurava. E levava roupa também para uma costureira. E teve um dia que eu cheguei na casa de uma costureira, que não era crente, e há algum tempo eu não a via. E de repente eu entro lá e ouço louvores tocando. Eu falei, nossa, será que ela se converteu? E naquele dia, a irmã da Adriana estava junto, e falou assim, ah, Flávio, ora por ela aqui, ela está passando por uma grande depressão, porque ela se converteu há 4 meses. E ela veio ali e falou, irmão, eu queria que você orasse, porque hoje está acontecendo algo tão terrível. Meu marido chegou para mim e falou assim, olha, ou eu ou o seu Deus, porque hoje à noite eu vou embora, você escolhe, eu vou voltar do trabalho e você escolhe. E ela, eu estou apavorada, eu não sei o que fazer. E ela começou a dizer, eu reconheço, porque eu nesses 4 meses, eu me converti, eu estou amando a Jesus, eu quero Jesus para a minha vida, só que eu não tenho dado um bom testemunho. Eu não tenho sido uma pessoa correta. Eu falei, eu ia te perguntar exatamente isso. Ele tem visto Jesus em você? E ele falou assim, irmão, é que é o seguinte, as pessoas do trabalho onde ele está, começaram a encher a cabeça dele dizendo, olha, pastor, sua esposa está indo para a igreja? Ah, eu conheço a história de um pastor que começou a sair com as mulheres da igreja e ele ficou apavorado. E ele falou, não quero que você vá. E eles entravam em atrito. Ela parou de beber, parou de fumar. Era a companheira dele. E ali nós demos as mãos, nós oramos. E no final eu falei, olha, eu tenho algumas instruções para você. Eu queria que você seguisse. Eu falei, você ama seu marido? Ela falou, eu amo. Quanto tempo você não faz a comida que ele mais gosta? Você faz porque você o ama? Ou você faz porque ele te agrada ou não te agrada? Aí ela assim, faz tempo que eu não faço porque a gente vive brigando. Eu falei, então essa noite você vai preparar o alimento que ele mais gosta. Agora é o seguinte, vou te preparar. Ele vai olhar aquilo, porque vocês vão ter a conversa hoje à noite. E ela fala assim, que palhaçada é essa? Fazendo a comida, que isso? Mas eu creio que ele vai comer, e você nessa hora vai dizer o seguinte, você vai engolir o seu orgulho, e eu falo assim, ó, me perdoa porque eu não tenho sido uma boa esposa para você, e eu quero te honrar como meu marido, fazendo essa comida. Aí ele sentou, isso ela me contou depois, tá? Que depois eu encontrei com ela, e ali naquele momento, ele falou, mas ó, no final da janta vamos ter a conversa. E eu dei outra instrução para ela. Quando nós ouvimos uma crítica, num tom mais calmo, nós aceitamos melhor. Porém, ele é um homem que não tem o Espírito de Deus. Então ele vai vomitar no seu rosto. Agredir você. Só que você vai colocar um filtro no seu ouvido, imaginando, pegando o que ele está falando, não as suas emoções, e você vai avaliar, ele tem razão naquilo que ele está falando? E se ele tiver razão naquilo que ele está falando, você vai falar assim, me perdoa porque eu tenho falhado nisso, eu vou melhorar. Isso eu pedi para ela fazer com todas. Aí o que aconteceu? Acabou a janta, eles foram lá e ele começou, e por que você não sei o que lá? E ela, é verdade, eu tenho falhado, me perdoa por isso. E pá, e pá, e pá, e pá. E o homem acabou, que história, me perdoa por causa disso, me perdoa por causa disso. Não tinha briga. O que aconteceu com você? Você está louca? Ela falou, eu não quero lhe perder, você é muito importante para mim. Ela começou a semear palavras. Aí vinha a cereja do bolo. Eu falei para ela assim, como ele é? Do jeito que você fala, ele tem só defeitos, mas ele tem qualidades. Ele é um ótimo pai. Ele cuida do Kaique assim, de uma forma maravilhosa. Menino ama, ele é carinhoso. Quantas vezes você já falou isso para ele? Ele sabe. Eu falei, não. Sabe que tem certas coisas que nós precisamos dizer. Então hoje você vai dizer isso. E Deus vai te inspirar o momento certo para dizer isso. E aí ele, no final daquela conversa, todo bravo e assim, você não vai discutir? Sei lá o que está acontecendo com você. Aí ela veio e abraçou ele por trás. Obrigado porque você é um ótimo marido. E aquele homem se desmanchou a chorar. Aquela casca toda, falou que ele chorava de soluçar. De soluçar. Porque ele nunca tinha ouvido uma palavra boa a respeito dele. Nem pelos seus pais. Aí ele enxugou as lágrimas. Tá certo. Eu deixo você ir para a igreja, eu não vou embora de casa, mas eu não quero pastor aqui. Não quero pastor em casa. Aí no dia seguinte eu encontrei com ela, eu vi que ela estava lá e feliz, eu falei, me conta a história. E foi isso que ela me contou, amém? Resumo da história toda. Um belo dia, ela contou isso para o pastor, pastor, não vai em casa. Meu marido é bravo, ele vai desrespeitar. E que homem cheio do Espírito Santo. Um dia ele vai lá naquela campainha, toca. Ela, ai meu Deus, é o pastor. Ai meu Deus, é o pastor. E agora? E ele viu assim, não falei para ele, não era para vir pastor aqui? Então abre porta para ele. Ele foi lá na geladeira, pegou um lata de cerveja, pegou um cigarro. Falou, pastor, entra aqui, senta aqui. E aí ele falava, ele jogava fumaça no rosto dele. E o pastor... Nada, sem levar em consideração. No final ele falou assim, eu preciso ir embora, eu queria lhe agradecer por ter me recebido aqui na sua casa. Um dia vai lá nos visitar. E quando foi embora, aquele homem, o marido dela, falou assim, Jeruso, o que foi que eu fiz? Eu agredi uma pessoa que não me fez nada. O que está acontecendo comigo? No mês seguinte, ele estava na igreja com ele. Por causa de um conselho. Hoje eu posso contar isso. Abra comigo em Tiago 4:6. Ouça o conselho e considere. Talvez você tenha que engolir um pouquinho o seu orgulho. Mas uma família foi restaurada e convertida. Tiago 4:6, antes ele dá maior graça pelo que diz, Deus resiste aos soberbos, mas dá graça aos humildes. Vai ter uma graça para você chegar diante de alguém e falar, me ajuda. Você pode até ficar envergonhado, enfim, mas é melhor do que ver a sua vida morrendo. Ah, irmão, já procurei conselhos com pessoas, e pratiquei e não deu certo. Acho que esse negócio da Bíblia está errado. As suas experiências não dão respaldo à Bíblia. A Bíblia dá respaldo às suas experiências. Não é porque você não viveu que ela não é verdade. Ela é a verdade. E quando você pratica o que está escrito lá, você vive essa verdade. Então não coloque na sua mente, eu já tentei e não deu certo. Vai ver sua vida morrer? Aceite conselhos. Abram comigo em Provérbios 29:23. Provérbios 29:23, diz o seguinte, a soberba do homem o abaterá, mas o humilde de espírito obterá honra. A soberba do homem o abaterá, mas o humilde de espírito obterá honra. Em que lugar você quer estar? Em qual posição você quer estar? É uma escolha muito simples. Eis que põe diante de ti a bênção e a maldição. Escolhe, pois, a bênção. Abra comigo em Provérbios 16:18. Provérbios 16:18, a soberba precede o quê? A ruína, e a altivez do espírito, a queda. De que lado você quer estar? Deus te quer de um lado. Por mais que as instruções sejam duras. Lembrei de um outro contexto aqui. Creio que vai te abençoar. A resposta para a sua vida, ela pode, ou a instrução, ou aquilo que vai te motivar, talvez venha de um lugar que você não imagina. Nós estávamos no segundo ano do RHEMA, última aula de unção. E eu estava lá em casa, na mesa de corte, trabalhando. E foi, creio que a primeira vez que eu tive um déjà vu. Não acordado, dormindo eu já tive vários, mas acordado. E eu entregava um pacote para a professora. Com 3 sapatinhos de bebê. E só para contar um pouco da história desses professores, eu tive aula com o marido dela no primeiro ano também, e eles pela fé acreditavam que Deus tinha dado uma promessa de ter 3 filhos. E eles já tinham um quarto pronto, mostravam as fotos lá do bercinho, do carrinho, de tudo. Eles andavam pela fé, crendo na promessa que Deus tinha feito. Os meninos tinham nome, as meninas, o menino tinha nome, as meninas tinham nome, tudo certo. E naquela última aula, eu tinha loja que eu já tinha fechado, então sobrou muitos sapatinhos, e eu fui lá, costurei um saquinho de TNT, de presente, coloquei 3 sapatinhos e fui lá. E até imaginei, tem aquele momento, quem já fez o RHEMA, no final, uma pessoa escolhida para dar o presente para o professor, amém? E eu pensei, será que é nessa hora? E não foi. E o Espírito Santo falou assim, olha, diga para ela 3 versículos, aliás, 4 versículos. Filipenses 4:4, 4:5, 4:6, 4:7, desculpa, 4:8, são 5. Eu falei, puxa Senhor, eu vou falar, alegrai-vos, o Senhor outra vez alegrai-vos, para uma professora do RHEMA. A minha mente não fazia nenhum sentido, mas eu ainda assim vou obedecer. E aí todo mundo se despedindo dos professores naquela hora, e eu chego lá, todo meio com um pouco de vergonha, eu falei, professora, eu tive uma visão com a senhora hoje em casa. E eu lhe entregava isso. E Deus pedia para dizer assim, alegrai-vos no Senhor. Outra vez digo, alegrai-vos. Perto está o Senhor. Não ande ansiosa por coisa alguma, mas coloque todas as suas petições diante do Senhor. Com súplicas e dando ações de graças. E uma paz que excede todo entendimento, vai guardar a sua mente e o seu coração em Cristo Jesus. Pense tudo aquilo que é verdadeiro, é respeitável, é justo, é puro, é amável e é de boa fama. Se alguma virtude há e se algum louvor existe, seja isso que ocupe o vosso pensamento. Ela falou, amém, irmão. E começou a chorar. Eu só tive isso. Estou eu trocando as becas lá para experimentar a beca na formatura, entra ela e o marido. Irmão, eu queria lhe agradecer por aquele dia. Eu precisava vir aqui falar com você. Porque aquele dia tinha acontecido o que acontece com toda mulher todo mês. Tinha descido. Eu tinha menstruado. E mais uma vez a minha expectativa de ser mãe, de ver a promessa se cumprir, e eu digo para você que eu me entristeci, eu quase desisti do sonho, você não sabia de nada, e você me vem com 3 sapatinhos, dizendo para mim, eu não me esqueci do sonho e da palavra que eu liberei para você, eu estou grávida. Se ela fosse orgulhosa, eu sou professora do RHEMA, tem um aluno aqui falando uns versículos que eu já sei de cor, me dando um... Ei, querido, talvez a sua resposta venha de quem você menos espera. Você pediu ajuda, e a ajuda chegou. Qual é a casca que ela está vindo? Por último, eu queria encerrar. Me perdoe, eu vou contar mais uma historinha. Amém. Estava eu recém-converti no ano de 99. Alguém que aceitou a Jesus de coração. Desde aquela época eu já anotava todos os versículos. Eu e a Adriana, tinha um caderninho, anotava todos os versículos. E eu estava aprendendo sobre a palavra de Deus, só que eu frequentava os cultos só aos domingos. E a gente tinha uma chefe no trabalho, terrível. Pensa numa mulher difícil. Eu cheguei até a procurar emprego, para ir embora, para assim, para largar, para não estar perto. É claro, eu não consegui. E eu orei, Senhor, como que vai mudar essa história? E uma palavra vindo do púlpito, dizendo, eu nunca tinha lido ou ouvido falar sobre que você deve orar por aqueles que te maltratam e te perseguem. Eu falei, ah não, Jesus, não, não, isso é muito, não, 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 não. Ah, orar por aquele que eu amo é muito fácil, mas, ah não, Jesus, não, não. Mas lá dentro tinha uma nota, faça isso. E aí eu, puxa vida, naquele momento comecei a orar, e o Espírito Santo, que eu nem conhecia quem era o Espírito Santo, não aprendi que ele habitava dentro de mim, que ele era uma pessoa. Amém? Mas eu ouvi uma voz dizendo assim, mande um e-mail para ela. E eu abri minha caixa de e-mail no dia seguinte, num assunto dizendo assim, olha, Deus abençoe seu dia. E mandei. Quando eu mandei, falei, ai que você fez? Ai que eu fiz, meu Deus, ai Jesus, ela vai ver, ela vai voltar, vai chegar aqui em cima e falar, que estágio é esse? Deus te abençoe seu dia. E para minha surpresa, não teve resposta nenhuma. Aí eu fui no segundo dia e mandei outro. Tuc. Teve reuniões, eu só esperando, ela vai falar. Ela só estava esperando ela chegar assim, Flávio, eu queria falar um pouquinho com você. Porque a gente só discutia. Ela falou assim, por que toda vez que eu tenho que falar com você, eu tenho que discutir? Você não faz nada direito, você não sabe, desnorteada. Me entristecia, me deixava pesado. E aí, terceiro dia, tum. Quarto dia, tum. Um mês, tum. 2 meses, tum. 3 meses, tum. 5 meses, tum. 6 meses, tum. Final do ano chegou. Um dia, toco o telefone e tocava uma ligação interna, eu sabia que era de dentro. Quando eu atendi, falava assim, alô Flavinho? Eu. Flavinho? Nunca. Só que eu comecei a perceber que ao longo do tempo as coisas estavam mudando. Sem eu exigir, sem eu falar nada. E ela assim, eu falei, algum problema no sistema, alguma coisa assim? Posso te ajudar? Ela, não, não, eu só queria falar com alguém. E a primeira pessoa que veio na minha cabeça foi você. Eu, Jesus. Eu, ok, Débora, pode falar. Ela, então, eu admiro a sua calma. Eu, Jesus do céu, o que está acontecendo? Ela assim, olha, eu tenho recebido, eu imaginei nesse tempo, estava caindo na caixa de spam, ela estava apagando. Ok, mas eu só estava mandando. Ela falou assim, olha, depois de 6 meses, ela falou, eu recebi todos os seus e-mails. E eu queria te dizer uma coisa, eram as únicas palavras boas que eu tinha no meu dia. A partir desse dia, eu virei o queridinho da Débora. O Flavinho, ah, não tem profissional melhor. Ela não falava Jesus, mas ela... E começava, o projeto está acabando, quem quer uma indicação? Tem o Flavinho. Olha, pessoa, depois a Adriana trabalhou com ela. Gente, parece besteira, mas por causa de uma instrução, que não faz sentido. Mas ela falou, é a única coisa boa que eu recebo no meu dia. Talvez tem chefes brutos, pessoas brutas que você conhece, que ela só está esperando um e-mail seu, um WhatsApp, Deus abençoe o seu dia. Isso foi Deus me aconselhando, me ajudando, e isso Ele faz sempre. A ajuda pode vir de vários meios, mas talvez a primeira coisa que você precisa fazer é sair desse pedestal que não precisa de ajuda. Jairo não quis saber da sua posição. Imagina ele saindo lá com a menina. Jesus pediu para ele não falar nada, mas imagina, a menina estava morta, todo mundo já sabia. Saindo com a menina lá. E a primeira coisa que deu para ele foi, para ela foi comida, né? Que imagina, já está com fome. Crente come, né? A Adriana está falando que não mais. Mas... queria ficar de pé. É um tempo para você meditar na palavra. Deus te inspirando. A quem pode me ajudar? Agora, se você for procurar ajuda, tire toda a roupa de orgulho, toda soberba, toda nhenhenhen. Talvez você vai ouvir coisas duras ou difíceis de ouvir, mas que, gente, vai ter vida. Vão olhar o que aconteceu com você. Pratiquei o que eu ouvi.